nossa receitinha de hoje é um pudim de danete super delicioso que não vai ao forno. Quatro potes de danete, meia xícara de leite condensado, meia xícara de creme de leite, 100 ml de leite, um pacotinho de gelatina sem sabor incolor e 5 colheres de água para gelatina. Em um recipiente, misture todos os ingredientes. Dissolva a gelatina conforme as instruções da embalagem. Junte levemente e misture até que fique homogêneo. Despeje a mistura em uma forma para pudim levemente untada com manteiga e leve o pudim para a geladeira por pelo menos umas 3 horas ou até que fique bem firme. Agora é só saborear, lembrando que você pode substituir o danete por outro danone de sua preferência. Ah, mas o danone tem que ser bem consistente, viu? Se você gostou dessa receita, inscreva-se no canal, ative o sininho para receber atualizações de novos vídeos. Compartilhe com seus amigos, deixe aquele super like e um comentário aqui pra mim. Um beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e tchau!